Bom, gente, para subir em Santorini, ó, a gente pega. Tem que ver o horário da. Como é que chama o teleférico em português? Olha que lindo. Era o Gustavo Chalet, que isso era o nome do. E por ali se sabe de burrinho. Poxa, deu. Το γραφείο εκεί που είναι μετά, μετά το προεσταλικό μουσείο. Το εκεί με εκεί που ήταν ο νομικός στο τράπεζο. Acabou de chegar aqui em Santorini, ó. E estão mandando para ver um lugar para comer. Então vamos lá. Galera, mas foi isso, melhor. Fui direto. Aqui no restaurante chama Caráter, que fica bem de frente para a cratera e para o mar. O navio está bem ali atrás. E esses restaurantes assim aqui em Santorini são, ó, tudo. Porque é linda a vista. E a comida geralmente é muito boa. E esse aqui a gente vai ver agora. Eu acabei de pedir um risoto e o Matheus pediu uma talhata de carne. Vamos ver. Sejam bem-vindos. Começando nos nossos bons drinks, um aperitivozinho, pão. Matheus foi de vinho tinto e eu de vinho rosé. E olha, com essa vista bem ruinzinha. Santorini é tudo, gente. É lindo. Olha só, meu risoto de camarão. E o Matheus pediu a talhata. Continuamos no vinho. Bom apetite! Então, gente, no final ainda ganhei, ó, um regalinho, um regalo em italiano, um presentinho. Ganhei um monte de postcard. Ai, que legal! Adorei esse restaurante aqui, ó. E vou falar no TripAdvisor, que é muito bom. Adorei! Vamos passear? Bom, saímos do restaurante, a gente está passeando pelas ruazinhas de Santorini, porque o que tem aqui para fazer é comer, olhar a vista, tirar foto e comprar, comprar muito. E também ver a história grega. Então, gente, Santorini antes era uma ilha circular, só que teve uma erupção vulcânica aqui, que é aquela cratera que tem ali no meio que a gente mostrou, e agora ela é um C, que é aquilo também que eu mostrei na filmagem. E tudo aqui é vulcânico, tem pedras vulcânicas, então estátuas, essas coisas que eles vendem aqui, são coisas muito bonitas, acessórios, tudo de pedra vulcânica por conta dessa erupção. E as primeiras civilizações gregas desapareceram exatamente nessa época da erupção do vulcão, que é o que reza a lenda seria Atlântida, mas também tem reza a lenda que Atlântida está na Sardenha, na Itália, então a gente não sabe. Mas existem essas lendas aqui em Santorini, fora que é belíssima. Bom, gente, a gente veio agora, deu uma pausa para tomar um coquetel aqui na frente da igreja, naquele lugar da entrada Mara que eu mostrei agora, e olha só isso. É muito, muito, muito perfeito. Eu pedi um cosmopolitan que dá pra chegar, tá? E o Matheus pediu... Coisa tua aí, que uma pinha colada.
E a gente sobe por ali, ó. Daí o teleférico sobe tudo isso aqui. E ali é a parte onde tem os burrinhos, essa estradinha que vocês estão vendo. Tá vendo, gente? O teleférico e os burrinhos. Olha, gente, eu pedi um cosmopolitan, Matheus pediu uma pinha colada. E vem uma pipoquinha de quebra. Nossa, Santorini linda. Chegando o teleférico, que para a tripulação custa 1 euro, mas para o resto da humanidade custa 6 euros. E a gente vai entrar nele agora. Ah, no, con gli altri, con i peli, penso. Depois de sair do teleférico, a gente já sai diretamente no porto de Santorini. A gente vai pegar o barquinho para voltar para o barcão que está ali. Ó, gente, para vocês saberem, para ir naquela cidade que é Santorini, que tem todas aquelas fotos, que são as casinhas brancas com os telhados todos azuis, a cidade se chama Oia. Não se escreve Oia, não sei como é que fala em grego, mas é Oia. E que é lá no final da ponta do C. E aí tem excursão do navio que vai para lá. Ou você pode alugar um carro lá de cima, que eu já fiz isso no passado com o Guilherme. E é muito legal, vale a pena. A vista é perfeita. E lá tem todas aquelas casinhas que em cima o teto é azul. Ok? Fica a dica pra vocês. Chegando no navio.